Boa noite. Boa noite a todos os presentes que estão aqui. A partir de agora, na sua TV Cultura do Amazonas, o nosso Carrossel da Saudade, o programa da família amazonense. As canções românticas e cheias de saudades, agora para você, no nosso programa de todas as sextas-feiras. De toda sexta-feira não, estamos agora no dia 13, o outro programa será no dia 27. Boa noite a todos. Vamos passar uma noite agradabilíssima na sua companhia. Obrigado a todos os telespectadores que nos acompanham pelas nossas mídias sociais, pela TV Cultura, canal 2.1 digital, também pela NET, canal 13 e, claro, você que nos acompanha aqui, que veio para cá, para as dependências da TV Cultura, prestigiar o nosso Carrossel ao vivo. E para começar o nosso programa de hoje, nós vamos chamar, para começar com grande estilo de sempre, a nossa banda Primas e Bordões. Banda Primas e Bordões. Bom, né, gente? Vamos aplaudir mais alto? Vamos aplaudir? Isso! Cheio de alegria, todo mundo cheio de alegria. Obrigado a presença de todos. Mais uma vez, queremos lembrar que a Rádio Cultura do Amazonas, através do aplicativo Mano, está também retransmitindo o nosso programa, tá bom? E vamos começar o programa? Vamos lá? Então, quem está disposto aí a ouvir as canções tradicionais, inesquecíveis e apaixonantes? Então vamos chamar a nossa primeira atração de hoje. A nossa primeira atração de hoje é intérprete, compositor, cantor e já vários produtor e vários cantores do Brasil já interpretaram as suas canções. Eu chamo para o palco do nosso programa de hoje, Jango Chan. Vamos lá! Boa noite, Carrossel! Hoje as músicas são diferentes.
Vamos começar com essa música do grande cantor paranaense, Nilton Rodrigues. Beleza. Eu fiz de tudo para não te perder. Eu fiz de tudo para não te deixar. Mas a história é de outro qualquer. Teu ideal foi me abandonar. Tão só, sem o teu carinho, ao lembrar sozinho todo nosso amor. Tão só, pela meu povo que está em Belém do Pará, assistindo a gente, obrigado. Pessoal que está em São Paulo, está ligado com a gente. Pessoal do Porto Alegre, obrigado. Eu fiz de tudo para não te perder. Eu fiz de tudo para não te deixar. Mas a vitória é de outro qualquer. Teu ideal foi me abandonar. Tão só, sem o teu carinho, a lembrar sozinho todo nosso amor. Tão só, pela noite escura, a chorar. Minha cor, oh, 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 oh. Música do grande compositor paraense, Jurandir. Deixa e tem, obrigado pela música. Se você quer partir, pode ir embora. Não vou chorar, nem vou te dar toda essa alegria de ver chorar em meus olhos na minha partida. O pior já sofri, amei, não fui amado, malfadado amor, escondeu teus sonhos, mas os meus se perderam. E o que restou desse amor? Infelizmente você destruiu. A ingratidão perde a afeição. Como você me perdeu? Fiz do nosso amor aquele amor, infelizmente não deu. Você não quis acreditar e preferiu me abandonar. Tudo acabado, sonho desfeito. Tudo acabado,
olhos de cheiro. Se você quer partir, pode ir embora. Não vou chorar, não vou te dar toda essa alegria de ver chorar esses olhos na tua partida. O pior já sofri, amei e não fui amado, malfadado amor. Infelizmente você, mas os meus se perderam. E o que restou desse amor? Infelizmente você destruiu a ingratidão, perde a afeição, como você me perdeu. Fiz do nosso amor aquele amor, infelizmente não deu. Você não quis acreditar e preferiu me abandonar. Tudo acabado, sonhos desfeitos. Tudo acabado, sonhos desfeitos. Tudo acabado, sonhos desfeitos. Peraí! Vamos de Valdir aqui. Papara, papara. Papara, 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 papara. Você virou minha cabeça. Por amor e por maldade, agora diz que vai embora, me deixando na saudade. Antes que o mal me aconteça, eu vou cortar pela raiz. Vamos jogar o jogo limpo, o que eu quero é ser feliz. A pior coisa do mundo é amar sem ser amado. Sozinho, de que mal acompanhado. Se já tem outro compromisso, diga, diga, com você ou sem você, meu bem. Eu vou viver a minha vida com você ou sem você, meu bem. Eu vou viver a minha vida. E vamos lá. Você virou minha cabeça, por amor e por maldade. Agora diz que vai embora, me deixando na saudade. Antes que o mal me aconteça, eu vou cortar pela raiz. Vamos jogar o jogo limpo, o que eu quero é ser feliz. A pior coisa do mundo é amar sem ser amado. É melhor viver sozinho do que mal acompanhado. Se já tem outro compromisso, diga, diga, com você ou sem você, meu bem. Eu vou viver a minha vida com você
ou sem você, meu bem, eu vou viver a minha vida. Vai! Tchau, tchau. Jango, uma banda dessa. Obrigado, maestro. Obrigado a todos da banda. Maravilhosamente bem. Ô, Jango Chan, rapaz. Você fez o pessoal dançar aí, hein? É, tipo... Nossos amigos dançaram mesmo. Tento fazer o que pode. Aqui no nosso carrossel do nosso lado. Me diga uma coisa, Jango. Você é compositor, não é? Sou. Cantor, intérprete. Isso. Toca piano, também. Toca teclado. Isso. O que mais? Bem, eu leio. Meu amigo. Eu leio e escrevo para 14 instrumentos. Chitãozinho e Chororó já gravaram música sua? Minha também. No começo da vida artística deles, já gravaram música nossa. E os nossos artistas também parceiro, da região norte, sou parceiro, né? De Teixeira de Manaus. É, gravei muitas pessoas, acho que umas 2.500 discos, mais ou menos, aí, de Beto Barbosa, Alípio Martins, Carlos Santos, olha que bom. Pinduca, o Rei do Carimbó. Todas as pessoas aí, principalmente do norte, né? A gente já, que bom. Já fez essa parada aí. E eu tenho a honra de participar dos meus 50 anos de música aqui com o pessoal do Carrossel da Saudade. Que é... Cadê meus aplausos? Vamos aplaudir o Jango Chan, gente. Vamos aplaudir. 50 anos de carreira. Obrigado. Jango, muito obrigado pela tua presença. Muito obrigado, obrigado. Estamos Será aí. Sempre um prazer grande você Estamos estar aqui conosco, da cultura. Tá bom? Volte obrigado, sempre. Valeu. Valeu. Esse foi o Jango Chan que se apresentou aqui no nosso programa nessa noite. Agora mais uma atração, hein? Mas antes, eu queria dar um recadinho para vocês, né? Sobre a nossa TV Cultura. A nossa TV Cultura deixará de existir a partir do dia 20, quando nós teremos a TV Encontro das Águas, com a nova programação, dinâmica, feita com muito carinho para todos vocês. Então, aguardem, porque será uma realização importante na vida da nossa televisão. Além que a Dina está me lembrando aqui, dia 20 nós estaremos na Assembleia, oficializando no Palácio, e vamos oficializar, e depois a gente volta aqui para dependências da TV Cultura para realizarmos, né, essa programação definitiva para nossa futura emissora Encontro das Águas. Bom, agora mais uma atração da noite. Eu quero chamar as meninas bonitas que vão cantar aqui no nosso palco da saudade. Quero chamar para cantar para a gente Bárbara e Brenda. Cantem, meninas. Quem acha vive se perdendo, por isso agora vou me defendendo da dor tão cruel de uma saudade que por infelicidade meu pobre peito invade. Samba no colégio. Sambar é chorar de alegria, é sorrir de nostalgia dentro da melodia. Por isso agora lá pra Penha vou mudar minha morena pra cantar satisfação e com harmonia essa triste melodia que é o meu samba em feitio de oração. O samba na realidade não
canção e com harmonia essa triste melodia que é o meu samba em feitio de oração. O samba na realidade não vem do morro, vem lá da cidade. Posso com a crueldade.
sem a fafafago. Tem tempê, pena desse muribundo, que já virou vagagagagagagabundo. Só, porque só sofri, fri, tu tens um com o coração fingindo. Mulher em mim, fizeste um estrago. Eu de nervoso tô fifi, ficando gal. Não papapapá, faço com a cru, crueldade da saudade. Que mamamama maldade, vivendo sem a papapá. De teu coração me entregaste, depois de mim tu tomaste. Tua falsidade é profunda. Tu vais vivificar corpunda. Crueldade da saudade. Que mamamama maldade. Vivendo sem a papapago. Tem pena desse mucurimundo, que já virou vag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 
número 10. Um com o coração vivi fingido. Mulher em mim, vivi exagestar. Eu de nervoso tô vivi. Coração me entregaste, depois de mim tudo tomaste. Tua falsidade é profunda, tudo vais ficar corunda. Meninas, fiquem bem aqui, fica aqui pertinho uma da outra. Eu vou ficar aqui com o Sidomir, vocês fiquem aí com o nosso querido Tapajós. É a juventude falando, interpretando canções de saudades. Sejam bem-vindas ao nosso programa. E aí, como é que estão as apresentações? Vocês cantam na noite? Vocês têm um grupo? Bom, primeiramente, obrigada pela oportunidade. Fazemos parte do projeto Delas e Deles. Inclusive, nos dias 26, nós teremos uma apresentação no Che Martina Bistrô, que é um restaurante. Vai começar a partir das 9 horas, não é mesmo, Ana? E dia 27, no Coro Velho, a partir das 8 horas. Onde é que vai ser isso? Onde é que vai ser essa apresentação de vocês? É, no Che Martina Bistrô, no Adrianópolis. Coro Velho, não lembro, mas daqui a pouco parabéns. Eu falo pra vocês. Parabéns a essa juventude. O carrossel é de todos, inclusive da juventude, que vem aqui falar de saudade com a gente. Tá bom, gente? Muito obrigado pela participação. Obrigada, de vocês. Gente. Brilhante a participação de vocês. Bom, nós vamos agora a um pequeno intervalo. Daqui a pouquinho a gente volta com mais programa de saudade para você. Fique aí. Estamos de volta! Vamos aplaudir, gente. Olha, o programa tá demais, não tá? Tá demais ou não está? Tá muito bom o programa, né? Mas olha, tem um recado agora. Esse recado, né, aqui com o Sidomir, é o seguinte: dia 20, é importante. Dia 20,
de setembro, vai pintar uma nova TV para você. É o canal 2.1 e o 13 da NET, eles vão se chamar TV Encontro das Águas. Uma marca de comunicação com a identificação bem amazônica. Outra novidade é que a TV Encontro das Águas é associada da Rede Brasil e TV EBC. Então você é o nosso convidado, a partir do dia 20 haverá uma solenidade, daqui a pouquinho a gente fala também para vocês, mas é muito importante, né, essa nova fase, esse novo tempo da nossa TV aqui no estado do Amazonas, tá bom, gente? E eu quero vocês com a gente, todo mundo aqui na nossa futura TV Encontro das Águas, é para você. Bom, mais uma atração no nosso programa. Ele estava me dizendo o nome dele, disse, olha, sabe assim, você vai saber me chamar, não é? É o nosso querido amigo Arelmo Wellington. Acertei, Arelmo? Vem cantar. Acertou. Pra gente. Entra, meu amor, fica à vontade e diz com sinceridade o que deseja de mim. Entra, podes entrar, que a casa é sua. Já te cansaste de viver na rua e os teus sonhos chegaram ao fim. Eu sofri demais quando partiste. Passei tantas horas tristes e não quero lembrar esse dia. Mas de uma coisa podes ter certeza, que o teu lugar aqui na minha mesa, tua cadeira ainda está vazia. Tu és a filha pródiga que volta procurando em minha porta o que o mundo não te deu. E faz de contas que eu sou teu paizinho, que tanto tempo aqui ficou sozinho a esperar por um carinho seu. Voltastes, estás bem, eu tô contente. Me encontraste muito diferente. Vou te falar de todo o coração. Não te darei carinhos e nem afetos, mas pra te abrigar podes ocupar meu teto. Pra te alimentar podes comer meu pão. Teu lugar aqui na minha mesa,
tua cadeira ainda está vazia. Tu és a filha pródiga que volta procurando em minha porta o que o mundo não te deu. E faz de contas que eu sou teu paizinho, que tanto tempo aqui ficou sozinho a esperar por um carinho seu. Voltastes, estás bem, eu tô contente, só me encontraste um pouco diferente. Vou te falar de todo o coração. Não te darei carinhos e nem afeto, mas pra te abrigar podes ocupar meu teto, pra te alimentar podes comer meu pão. Obrigado. Desde o dia amanhecendo, estrelas escondendo do raio do sol, eu só não vejo onde está Joana, que adormecendo sempre está na vida. O meu amor ainda é segredo, meu enredo é a mais querida. Quando ela souber que eu canto só pra ela, vai ficar acordada até de madrugada. A vida rosa me mandar meu samba, ficar muito gamada e aprender meu samba. Tem que saber que eu sou uma parada, vivo cantando pra ela, perdido na madrugada. Ela vai ter que saber pra ela, perdido na madrugada. Eu sempre vejo de amanhecendo, estrelas escondendo do raio do sol. Eu sempre vejo de amanhecendo, estrelas escondendo do raio do sol. Eu só não vejo onde está Joana, que adolescente sem pensar na vida. O meu amor ainda é segredo, ela é o meu enredo, é a mais querida. Quando ela souber que eu canto só pra ela, vai ficar acordada até de madrugada. Vai me mandar rosa e me chamar de bamba, cantar meu vidro e cantar meu samba. Ela vai ter que saber que eu sou uma parada, vivo cantando pra ela, perdido na madrugada. Ela vai ter que saber que eu sou uma parada, vivo cantando pra ela, perdido na madrugada. Considera o amor uma quimera, vive longe de sofrer. Tem sempre os olhos enxutos, crê no amor de 10 minutos e nelas não devem crer. São falsas na maioria, enquanto o homem confia em tudo que a mulher diz. Eis a paixão consumada, uma vida
desgraçada, o lar a mais infeliz. Gostei de uma criatura sem moral, sem compostura, sem coração, sem amor. Eu era o dono de um negócio, sem saber que havia um sócio na firma de nosso amor. Felizmente ainda alegra saber-se que em toda regra tem sempre a sua exceção. Não, não julgo todas por uma, pode ser que haja alguma com pudor e coração. Arelbo Willington, é esse o nome? Esse é o nome. Ah, não erro mais não. Então fica aqui com o Tapajós, eu fico aqui com o meu querido Sidomi. À noite, como é que está as suas apresentações? Mas eu notei uma coisa, você canta de olhos fechados. Dizem que cantor que canta com os olhos fechados, ele canta com a alma. É isso aí. É isso aí? Deixa eu falar uma coisa, a gente não tem noite. Nós temos um trio, eu, Joca, Afonso, que a gente toca... só por esporte. Por divertimento, né? É, divertimento. Então a gente toca lá no Parque 10, na casa do Joca. Amigos da Boemia, isso. No Parque 10. No Parque 10. Nós criamos Amigos da Boemia por isso. Mas aí quem quiser contratar o Amigo da Boemia, os Amigos da Boemia, como é que faz? Contrata os Amigos da Boemia. E o telefone? 9422-9933. Repete. 9422-9933. Arelbo Wilton, muito obrigado pela sua participação. Eu vou encerrar o bloco, me permita, minha querida diretora Dina, aqui com o meu querido Jonacir. Mas antes a gente quer mandar um abraço aqui para os amigos da comunidade Aparecida, né, minha diretora? Lá em Itacoatiara, eles estão com o telão lá, gente.
com muitas pessoas assistindo o nosso programa lá em Taquatiara, na comunidade Aparecida, com um telão. Um abraço para todos vocês, obrigado, gente, pela audiência de vocês. Um alô também para o Mustafa Said, o cantor Mustafa Said, em breve aqui conosco, e também o Joaquim Rosa, o homem do perfume. Um abraço, Joaquim, para você. E um abraço carinhoso também para o meu querido Cleverton e família no Parque 10 de Novembro, acompanhando o nosso programa. Um abraço, Cleverton, para você no Parque 10 e também aos amigos de Novo Airão. E eu estou aqui com... Ah, também Cacaia em Presidente Figueiredo, né, Dina? Cacaia em Presidente Figueiredo, é uma comunidade de Presidente Figueiredo, está também nos acompanhando e assistindo o Carrossel da Saudade. Jonassi, eu estou sabendo que você toca o beiradão com esse sax aqui. Com certeza, a gente, quando não está no carrossel, estarei pelos interiores fazendo aquele beiradão para o pessoal do interior, né? E para quem não conhece, festa de interior é uma coisa maravilhosa, deliciosa, né? Você vai para brincar, para dançar a noite toda. Tem que ter um programa beiradão, né? Beiradão, e é um beiradão, é um movimento nosso, né? Para quem não sabe, é genuinamente amazonense, é todo nosso beiradão. Beleza, gente, então vamos agora para um intervalo, daqui a pouquinho... A gente volta. Não, não tem intervalo, não. Não tem intervalo. Agora é mais uma grande atração para você. Se prepare, prepare o seu coração, a sua emoção. Porque vem aí um homem com a voz inconfundível. Eu quero chamar para o palco do Carrossel da Saudade, João Sarmento. Como a vida passa, solidão aumenta e você só pensa em criticar. Acha defeito em tudo, até me deixa mudo, sem saber sorrir, só fala pra ferir. Não vê que a vida passa, solidão aumenta no seu coração. Veja como você fica quando você olha e depressa grita sem pensar. E fala mal daqui, fala mal dali, vive a resmungar e a se lamentar. Só se realiza quando abre a boca para reclamar. Vou embora daqui, vou procurar outro lugar. Não aguento viver com quem só pensa em criticar. Deixa o tempo passar e vamos ver quem tinha mais razão. Você vai aprender como viver na solidão. Vou embora daqui, vou procurar outro lugar. Não aguento viver com quem só pensa em criticar. Deixa o tempo passar e vamos ver quem tinha mais razão. Você vai aprender como viver na solidão. Veja como a vida passa, a solidão aumenta e você só pensa em criticar. Acha defeito em tudo, até me deixa mudo, sem saber sorrir, só fala pra ferir. Não vê que a vida passa, a solidão aumenta no seu coração. Veja como você fica quando você olha e depressa grita sem pensar. E fala mal daqui, fala mal dali, vive a resmungar e a se lamentar. Só se realiza quando abre a boca para reclamar. Vou embora daqui, vou procurar outro lugar. Não aguento viver com quem só pensa em criticar. Deixa o tempo passar e vamos ver quem tinha mais razão. Você vai aprender como viver na solidão. Vou embora daqui, vou procurar outro lugar. Não aguento viver com quem só pensa em criticar. Deixa o tempo passar e vamos ver quem tinha mais razão. Você vai aprender como viver na solidão. La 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 ya, la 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 ya, la ya la ya. La la ya la la ya la.
Tereza. Boa noite. Naquela mesa ele sentava sempre e me dizia sempre o que é viver melhor. Naquela mesa ele contava histórias e hoje na memória eu guardo e sei de cor. Naquela mesa ele juntava gente e contava contente que fez de manhã. E nos seus olhos era tanto brilho que mais que seu filho eu fiquei seu fã. Eu não sabia que doía tanto uma mesa no canto, uma sala e um jardim. Se eu soubesse quanto dói a vida, essa dor tão doída não doube assim. Agora restou uma mesa na sala e hoje ninguém mais fala no seu bandolim. Daquela mesa tá faltando ele e a saudade dele tá doendo em mim. Naquela mesa tá faltando ele e a saudade dele tá doendo em mim. Agora resta uma mesa na sala e hoje ninguém mais fala no seu bandolim. Naquela mesa está faltando ele e a saudade dele tá doendo em mim. Naquela mesa tá faltando ele e a saudade dele tá doendo em mim. Eu não sabia que doía tanto uma mesa no canto, uma casa e um jardim. Se eu soubesse quanto dói a vida, essa dor tão doída não doía assim. Agora resta uma mesa na sala e hoje ninguém mais fala no seu bandolim. Naquela mesa tá faltando ele e a saudade dele tá doendo em mim. Naquela mesa tá faltando ele e a saudade dele tá doendo em mim. Naquela mesa tá faltando ele e a saudade dele tá doendo em mim. Qualquer dia, qualquer hora, a gente se encontra. Seja onde for, pra falar de amor. Qualquer dia, qualquer hora, a gente se encontra. Seja onde for, pra falar de amor, pra matar a saudade da felicidade, dos instantes que juntos passamos e promessas juramos, reviver os momentos de sonho e de paixão. Das palavras loucas vindas do coração. Meu amor, ah, se eu pudesse te abraçar agora, poder parar o tempo nessa hora, pra nunca mais eu ver você partir. Meu amor,
mais eu ver você partir. Qualquer dia, qualquer hora, a gente se encontra, seja onde for, pra falar de amor. Qualquer dia, qualquer hora, a gente se encontra, seja onde for, pra falar de amor, pra matar a saudade da felicidade, dos instantes que juntos passamos e promessas juramos, reviver os momentos de sono e de paixão, das palavras loucas vindas do coração. Meu amor, se eu pudesse te abraçar agora, poder parar o tempo nessa hora, pra nunca mais eu ver você partir. Meu amor, meu amor, se eu pudesse te abraçar agora, poder parar o tempo nessa hora, pra nunca mais eu ver você partir. Meu amor, meu amor, se eu pudesse te abraçar, você partir. Obrigado. Sou considerado chinelo novo, brinquei carnaval, carnaval. Sou é madeira, meu peito é do povo, do sangue da gente, e dou meu recado de coração quente. Não ligo a tristeza, não furo, eu sou gente. Sou é madeira, trabalho é besteiro, negócio é sambar. Que sabe a ciência e com consciência, só tem paciência que eu chego até lá. Sou mó na madeira, lenha na fogueira que já vai pegar. Se é fogo que fica, ninguém mais apaga, e apaga da praga que eu vou te rogar. Sou lá na madeira, lenha na fogueira que já vai pegar. Se é fogo que fica, ninguém mais apaga, e apaga da praga que eu vou te rogar. Vamos lá. Em samba de roda já dei muito nó. Em roda de samba sou considerado. De chinelo novo brinquei carnaval, carnaval. Só é madeira, meu peito é do povo, do samba e da gente, e dou meu recado de coração quente. Não ligo a tristeza, não furo, eu sou gente. Só é madeira, trabalho é besteiro, negócio é samba. Samba é ciência e com consciência, só tem paciência que eu chego até lá. Sou bola madeira, lenha na fogueira que já vai pegar. Se é fogo que fica, ninguém mais apaga, apaga da praga que eu vou te rogar. Devagar. Sou bola madeira, lenha na fogueira que já vai pegar.
Se é fogo que fica, ninguém mais apaga. E apaga da praga que eu vou te rogar. Meu querido João Sarmento! Pensei que era o Nogueira que estava aqui, rapaz. É o João. Parabéns, Sarmento. Aí, viu? João, parabéns, Sarmento. Parabéns, João. Obrigado. Parabéns, obrigado pela sua participação. E pelo convite, né? Estou sabendo que você aqui, né? É um profissional que canta na nossa Manaus, que está sempre participando da vida noturnas e musicais da nossa cidade. Isso, com certeza. Bom, recentemente nós retornamos com a banda Coquetel, né? Uma banda que por muito tempo tocou nos bailes, né? E a gente está retornando aos poucos. E amanhã estaremos lá no restaurante Palhoça, a partir das 21 horas. Vocês são os nossos convidados. Tá? Restaurante Palhoça, para quem não sabe, ali na cidade da Ponta Negra. É o antigo restaurante Palhoça, né? João, muito obrigado pela sua participação. Eu que agradeço. Mais algum recado, João? Agradeço também aqui, aí a Primas, turma, e Bordões, que são maravilhosas, a Dina, né? Obrigado nossa pelo convite. Produtora e aí também Carrossel da Saudade, os nossos amigos Manaus aí que estão curtindo. A plateia presente, né? Aos nossos telespectadores. Muito obrigado. Né? Até a próxima. Um abraço, João. Valeu. Obrigado pela sua participação. Olha, gente, Sidomir, é assim, né? Olha, o Thiago Guara mandou um recado aqui, a nossa querida diretora está passando para a gente. Ele escreveu uma coisa muito bonita, né? Dizendo assim, olha, meu pai me ensinou a assistir o Carrossel da Saudade desde garoto. E eu estou curtindo o Carrossel da Saudade aqui na minha residência. Valdemir Pereira também no Parque 10, um abraço. O Francisco Abud em Goiânia, já morou aqui em Manaus, assistiu o Carrossel e continua assistindo lá em Goiânia. Obrigado pela sua audiência. O Zózimo Luiz, que mora... que está aqui também em qualquer parte do Brasil, nos assistindo. E, enfim, Aquiles Barros, ex-diretor aqui da TV Cultura, ex-diretor de produção da TV Cultura, está também. Aquiles, um grande abraço para você, obrigado pela sua audiência e de todos vocês que acompanham o nosso programa de hoje. Vamos ao pequeno intervalo, daqui a pouco a gente volta com Berg Guerra. Fique aí! Estamos de volta com o nosso programa da saudade, o programa da família amazonense. Uma salva de palmas. Tá bom o programa ou não tá, gente? Olha, é o seguinte, eu quero mandar um abraço. Já vamos ter aqui uma atração, a nossa atração, encerrando hoje o nosso carrossel com chave de ouro. Mas antes, um abraço para a Maria Divina, a Elzirene, a Silene, na Alvorada 2. Casa 142, Alvorada 2. Um abraço para vocês, obrigado, são fãs do Berg Guerra. E agora, com o meu amigo tecladista Peterson. E com vocês, o artista nacional daqui do nosso estado, mas que já alcançou todo o Brasil, Berg Guerra! Essa foi feita para as mulheres. Olha, quantas noites acordado alguém passou, vendo você sofrer porque nunca te amou. Aquele homem nunca teve sentimento. Amigo, não se bate na mulher que a gente ama. Em vez de brigas, é melhor levar pra cama. Fazer amor, sentir prazer, enlouquecer. Um homem de verdade nunca bate na mulher. Faz carinho do jeitinho que ela quer.
Eu não consigo ver uma mulher sofrer. Por quê? A mulher nasceu pra ser amada. Mulher nasceu para ser desejada. Mulher nasceu pra ser feliz ao lado de um homem, assim como Deus quis. Mulher é joia tão bonita que Deus deixou para nos dar amor. Mulher é joia preciosa, é uma de rosa, tem que dar valor. Dê valor à sua esposa, à sua namorada, que você vai ser feliz. Assim como eu sou. Dê valor na família. Olha quantas noites acordado alguém passou, vendo você sofrer porque nunca te amou. Aquele homem nunca teve sentimento. Amigo, não se bate na mulher que a gente ama. Em vez de briga, se é melhor levar pra cama. Fazer amor, sentir prazer, enlouquecer. Um homem de verdade nunca bate na mulher. Faz carinho do jeitinho que ela quer. Eu não consigo ver uma mulher sofrer. Mulher nasceu pra ser amada. Mulher nasceu para ser desejada. Mulher nasceu pra ser feliz ao lado de um homem, assim como Deus quis. Mulher achou e é tão bonita que Deus deixou para nos dar amor. Mulher é joia preciosa, é uma de rosas. Tem que dar valor, tem que dar. Diretamente do melhor de todos os tempos, TV Cultura, Carrossel da Saudade. Tô por aí, por toda a cidade, curtindo saudade. Vou por aí, no último volume, o som do carro, um gole de cerveja e um cigarro. Olha perdida em alta madrugada. Vou por aí, pra onde ir? Pra quem sorrir em cada esquina aumenta minha solidão. O meu desejo procurando outra emoção. Vou por aí, carrossel, eu tô aqui. Cidade, curtindo saudade, vou por aí. No último volume, o som do carro. Um gole de cerveja, um cigarro. Olha perdida em alta madrugada. Vou por aí. Vou por aí. Eu morro de amor. Reginaldo Rossi,
fez a música do garçom. Berg Guerra também fez. No teclado Petro Sodré. Alôzinho pro meu irmão Mutuca, meu percussionista, aquele abraço, Mutuca. Garçom, me faça uma gentileza, traga para mim uma cerveja. Hoje eu vou beber, vou beber pra esquecer uma paixão e a amargura de uma desilusão de amor vivido. Se você está passando igualmente a mesma história de amor e sacarete, sentindo solidão, peça um golpe, sente aqui minha mesa. Garçom, traga para mim outra cerveja. Solidão bêbada não fica no coração. Vamos beber, eu vou pagar. Hoje eu pago todas para quem quiser deixar de amar. Vamos beber até cair. Posto meu chuço, homem cheio de amor, ficar sozinho assim. Oh, paixão demais. Carroça da Saudade. TV Cultura é a TV da família amazonense. Gentileza, traga para mim uma cerveja. Hoje eu vou beber, vou beber pra esquecer uma paixão e a amargura de uma desilusão de amor vivido. Se você está passando igualmente a mesma história de amor, está carente, sentindo solidão, peça um copo, sente aqui minha mesa. Garçom, traga para mim outra cerveja. Solidão bêbada não fica no coração. Então vamos o quê? Vamos! Vamos beber, eu vou pagar. Eu pago todas para quem quiser deixar de amar. Vamos beber. Gerações, agradeço a Deus por me dar esse sucesso. E a TV Cultura e a família amazonense. Obrigado pelo carinho, viu mais? Obrigado, meus fãs. Tudo começou com um olhar. Assinei o time. Vai pro meu amigo Franelinha, que tá aí fora, que é meu fã. Ele pediu pra cantar essa música pra ele. Pra você, meu irmão, bom trabalho. Quando vi você se afastar, fiquei enlouquecido. Seu jeito de dar amor me enfeitiçou. Agora o que posso fazer se eu não consigo viver sem você? Fiquei sozinho, sem a TV Cultura eu tô perdido. Sabe
Isso é berg, guerra ao vivo. Grande, grande Berg Guerra. Falar um negócio pra ti, Guerra. Berg, hoje você homenageou... Caiu aqui R$1.000. Hoje você homenageou a todos os seus fãs, a todos os que acompanham pela TV Cultura do Amazonas, o Carrossel da Saudade. Você hoje renasceu novamente para todos, mostrando o teu talento, a tua vontade, a tua determinação e esse encanto que realmente encanta a população. Nós precisamos de você, do seu talento sempre. Parabéns pela tua apresentação, Berg. Obrigado. Primeiramente, agradecer a Deus pelo que Deus tem me proporcionado, a toda a minha família. Quero fazer uns agradecimentos aqui, mas primeiramente uma salva de palma à TV Cultura por esse projeto. Eu quero agradecer aqui meu amigo Oswaldo Lopes, nosso presidente da TV Cultura. Minha amiga Dina Azevedo, obrigado, minha linda, que foi lá na minha casa, né, fazer esse projeto. Eu quero agradecer também ao meu amigo Cartier, lá do Salto de Lucena. Ilha Gelada do meu amigo Botinho e a dona Lidiana, lá do meu conjunto Lula, que a gente gravou lá, né? Meus amores, amo vocês, meus amigos do meu conjunto, obrigado. Meu bairro de São Jorge também, toda Manaus, que ama Berg Guerra. Obrigado, Mutuca da Batera, que é meu músico que não esteve aqui. Eu tenho que falar de todo mundo, né? Pode falar. Minha esposa Jéssica, que está me esperando ali no carro. Meu filho Juan, que está dodói. Um beijo do papai, meu filho Cauã. Beleza? Minha amiga Nise, que é a babá dos meus filhos. Obrigado pelo carinho, pela paciência. E vou estar dia 27, no Municipal, Berg Guerra Fernando Mendes. A gente espera vocês lá. Vai estar Kaisa Marques, vai estar vários convidados. Viu? Obrigado de coração. Deixa eu não esquecer ninguém não, senão eu apanho, bicho. Rapaz, tá bom. E agradecer a TV Cultura, nossa presidência, toda a direção e essas pessoas lindas que vieram prestigiar esse evento maravilhoso, esse Carrossel da Saudade. Uma salva de palmas pro Carrossel, porque isso aqui é tradição, isso é o programa da família amazonense e a você que é um apresentador
top de linha, lindo demais. Você obrigado. Tá bonito demais, bicho. Obrigado, obrigado, cara. Olha, Berg, sucesso para você na sua carreira. TV Cultura sempre estará por aqui. Em breve, nós seremos uma nova televisão, seremos Encontro das Águas, e nós queremos você aqui conosco sempre, com o seu talento, a sua alegria, e que você representa o estado do Amazonas com todo esse talento. Obrigado. Tá, quero agradecer também ao Aloísio, né, que é meu novo empresário, o Aloísio do Nostalgia, e o Neto, que é o filho dele, meus irmãozinhos, estão me dando essa força aí, fazendo uma parceria junto. Somos novos empresários, graças a Deus, daqui para frente, tudo vai ser bênção na vida da gente, trabalhando com dedicação, né, com profissionalismo e com o apoio de toda a imprensa e todos vocês. E eu agradeço por estar aqui hoje. Muito obrigado pelo convite, tá, gente? O talento de Berg Guerra. Vamos aplaudir o Berg Guerra. Bom, gente, estamos encerrando o nosso programa de hoje. Queremos agradecer a Secretaria de Cultura, SEC, Magistral e Salão Ângela. Voltamos no dia 27 de setembro. Fiquem agora com a banda Primas e Bordões, e até a próxima. Obrigado a todos os telespectadores, a todos que nos acompanharam. Tchau, tchau.